Oi, gente, tudo bom? Pra quem não me conhece, meu nome é Camila Miano, do blog Mianinha, e hoje eu tô aqui pra gravar pra vocês um vídeo especial de aniversário do blog Becca Bright. Bom, primeiramente eu queria prestigiar a Becca, que se passou de uma das minhas blogueiras favoritas pra uma das minhas amigas, e eu tive o grande prazer de conhecê-la pessoalmente o ano passado. E pra quem não sabe, a Becca foi uma das primeiras blogueiras assim que eu conheci pessoalmente e eu tenho um carinho gigante, enorme por ela e eu espero que você saiba disso, amiga, que o carinho que eu sinto por você é eterno e eu quero levar nossa amizade pro resto da vida. E eu também gostaria de agradecer pelo convite e é lógico que eu não ia deixar de participar e prestigiar o seu trabalho aqui no do blog, do YouTube, enfim. Bom, como eu já disse, a Becca foi uma das primeiras blogueiras que eu conheci. Então eu conheci ela no começo do ano passado. E de lá pra cá eu aprendi muita coisa com a Becca. Então eu separei 5 coisinhas que eu aprendi com a Becca Bright. Então se vocês quiserem saber o que eu aprendi com ela, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, eu aprendi muita coisa com a Rebecca, não tem como não aprender com ela. Um dia de convivência você já aprende muita coisa, e ela é uma pessoa incrível, uma pessoa maravilhosa, super do bem, super atenciosa, sempre pronta a ajudar qualquer pessoa que precisar. E eu aprendi muita coisa com ela, mas eu separei 5 coisinhas assim que eu aprendi com ela, e eu uso todo muito assim no meu dia a dia, então vim contar pra vocês. Bom, a primeira coisa que eu aprendi com a Becca é o truque da máscara incolor com um pouquinho de cor. Esse truque eu uso todos os dias, que é pegar a máscara incolor, colocar o aplicador de máscara para cílios e dar uma coloridinha. A minha tá marrom porque eu sou bem meio loirinha, meio branquinha, então pra mim a máscara preta ia ficar um pouquinho escuro demais, então eu uso a marrom e eu adoro esse truque, indico sempre pra todo mundo. Amo, amo, amo mesmo. Indico. Viu, Becca? Bom, outra coisa que eu aprendi com a Becca é sempre hidratar a cutícula. Eu ainda retiro as minhas cutículas, que eu não consigo deixar elas sem tirar, mas eu hidrato muito e isso afina muito a minha cutícula e já virou uma rotina, já deixo na minha bolsinha um hidratantezinho, então eu sempre hidrato minha cutícula e eu aprendi com ela. E outra coisa que eu aprendi com a Rebecca é uma coisa meio boba, mas eu aprendi com ela. É tomar milkshake de ovo maltine do Bob's. Eu, por incrível que pareça, eu não gostava de milkshake, assim, de ovo maltine. Eu pensei que sim, eu nunca ia gostar. E um dia ela comprou pra ela e eu resolvi experimentar e eu adorei. Então vira e mexe que eu posto, eu tenho oportunidade. Eu tomo milkshake de ovo maltine. Outra coisa que eu aprendi com a Becca foi andar de metrô. Gente, a Becca é muito esperta. Eu fiquei admirada, tipo, parece que ela mora em São Paulo. Ela conhece muito, ela sabe muito, ela te passa uma segurança que, tipo, ela é muito incrível. Então eu aprendi a andar de metrô com a Becca. Ela é muito rapidinha, super esperta, e ela fala assim pra não bobear, sabe, ficar sempre com a bolsa. Eu aprendi a andar de metrô com a Becca Bright. A última coisa que eu aprendi, que eu quero falar pra vocês, que eu aprendi com a Becca, é ser firme com as pessoas. É assim, não ser grossa, não ser ignorante, ser firme. Por exemplo, se eu quero alguma coisa, se a pessoa ficou me devendo, falou que ia fazer tal coisa e não fez, eu exijo que ela faça. Ou seja, se ela prometeu e eu preciso daquilo, eu tenho que ser firme e pedir aquilo de uma forma educada. Mas eu tenho que pedir civilizadamente. Mas eu, assim, por eu ter esse jeito meio doce, meio sensível, não sei, esse jeito meu... Por eu ter esse meu jeito, assim, calmo e tudo mais, faziam com que as próprias empresas e pessoas até mesmo não tinham credibilidade em mim. Então a Becca me ensinou a ser uma pessoa mais firme. Se eu quero, se prometeu isso, a pessoa tem que cumprir e fazer aquilo. Então ela sempre, ela me ensinou a fazer isso e eu sigo isso, tento seguir isso todos os dias. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Becca, mais uma vez, muito, muito, muito obrigada pelo convite. Amiga, você é uma pessoa incrível. Eu te desejo tudo de melhor, cada dia mais, que todo esse seu esforço vale a pena. E você sabe que cada dia estão surgindo mais oportunidades pra você, que tudo isso tá valendo mesmo a pena, todo sofrimento tá valendo a pena. Então eu te desejo daqui pra melhor sempre. Tudo de bom na sua vida.
Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado também do vídeo, saberem o que eu aprendi com a Becca, e eu quero saber também o que vocês aprenderam com a Becca Bright. Então, deixa aqui nos comentários. Então é isso, um super beijo e tchau, tchau!